Diretamente da ilha de Bonaire, nas Antilhas Holandesas, o paraíso dos pescadores, esta, amigo ouvinte, é sua emissora Rádio Transmundial. From the Caribbean island of the Flamingos, Bonaire, Netherlands Antilles, Transworld Radio broadcast to North, Central and South America, Europe, the Middle East and the Far East. From the beautiful inviting island of Bonaire, the island of the Flamingos, this is Transworld Radio. Está no ar, Palavra e Viola, com Vitor Quevedo. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Está no ar o programa Palavra e Viola, o seu momento semanal de fé e esperança ao som da viola caipira. Eu sou o violeiro Vitor Quevedo, já está no ar o nosso programa. Vamos ver então o que é destaque no programa de hoje. No destaque musical, as irmãs Falavinha cantam Jardim de Deus. Tem a leitura também de Provérbios no capítulo de número 12. Você sabe que antes das músicas tem aqui os nossos recadinhos. Então, se você ainda não se inscreveu lá no youtube.com/VitorQuevedoTV, vai lá agora mesmo, já se inscreve, ative o sininho das notificações e curta muitos louvores ao som da viola caipira. Você também pode encontrar aí a minha coletânea digital lá no Mercado Livre. Só digitar coletânea digital Vitor Quevedo e você faz o download aí mesmo no seu dispositivo. Agora chegou a hora do destaque musical. Palavra e Viola, com Vitor Quevedo.
luz e já desfruto o gozo da luz. Sou por Jesus herdeiro de Deus. Ele me leva à glória do céu, ao seu amor eu me submeti, e extasiado então me senti. Anjos descendo trazem dos céus ecos da excelsa graça de Deus. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Sempre vivendo em seu grande amor, me regozijo em meu Salvador. Esperançoso na luz, pela bondade do meu Jesus. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor, rende-lhe sempre ardente louvor. Palavra e Viola, com Vitor Quevedo. Desde o começo do mundo existem as escrituras. Por esse globo terrestre já se fez muitas leituras. Já escreveram poesia, romance e livro de guerra. Hoje eu vou falar do livro mais importante da Terra. Mais temido dos homens, esse livro mostra o rumo, a partida e a chegada. Ele é o maior do mundo, é a nossa Bíblia Sagrada. Muita gente já tentou falar que tudo era mentira, que não tinha fundamento o livro da profecia. Na verdade, até hoje ninguém pôde impedir, pois tudo que está escrito continua a se cumprir.
acha inteligente, com a tecnologia avançando em sua frente. Serve como experiência que a Bíblia é verdade, o avanço da ciência se tornou realidade. Para ser objetivo dessa forma, creio eu, a Bíblia é mais que um livro, é a palavra de Deus. É comida pro faminto, é água para o sedento, pois tudo que está escrito na Bíblia tem fundamento. Mas existe uma promessa que nem a todos agrada. Cristo vem buscar o povo, é a sua igreja amada. Quando isso acontecer, quem ficar aqui vai crer na nossa Bíblia Sagrada. Você ouviu com o Pierre Thiele a canção Falando da Bíblia. Também ouvimos comigo, Vitor Quevedo, a canção Segurança ou Canta Minha Alma. E no destaque musical, as irmãs Falavinha cantaram Jardim de Deus, essa linda canção. Agora, como vocês sabem, chegou o momento da gente ler a Palavra de Deus. Hoje a leitura está no livro de Provérbios, capítulo de número 12. Hoje a nossa leitura se dá a partir do versículo de número 12. O perverso quer viver do que caçam os maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. Pela transgressão dos lábios o mal se enlaça, mas o justo sairá da angústia. Cada um se farta de bem pelo fruto da sua boca, e o que as mãos do homem fizerem ser-lhe-á retribuído. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvidos aos conselhos. Queridos, esse foi o Palavra e Viola de hoje. Mas olha, eu te aguardo no próximo programa, viu? Que Deus abençoe você e toda a sua família. Um grande abraço. Até o próximo programa. Palavra e Viola. A Rádio Transmundial do Brasil faz parte da rede internacional de emissoras da TWR ou Trans World Radio. São mais de 100 emissoras espalhadas pelo planeta e mais de 200 línguas diferentes que proclamam o Evangelho em diversos países.